100 anos de Paulo Freire, aquele que é, sem dúvida, o maior pedagogo e filósofo da educação do século XX. Brasileiro, usado pra caramba na Inglaterra, na Finlândia, mas aqui, não. Aqui o pessoal prefere seguir as pedagogias dos Batorés da vida, né? Deram pro Paulo Freire o título de patrono da educação, para os batorezinhos jogar a culpa nele pelo fiasco da educação brasileira, porque aplicar o método propriamente dito, nada feito. A educação no Brasil deveria ler mais e praticar mais Paulo Freire para, quem sabe, a gente ser uma Finlândia. E eu acho que, principalmente, né, quem é interessado por ensino de qualidade e filosofia, fica meu desafio. Leia Paulo Freire.